colete super lento. Pesada. Eu já tenho colete. Eu não comprei, eu pego uma foto. Eu tenho uma pistola e um botafogo qualquer. Aqui também apanha as armas boas. Está a chover, mano. Estou aqui de chapéu. Está aqui uma coisa. Ei, isso é o meu. Isso é o meu. És mesmo novo, pá. Mas o cara é o meu, cara. Ele pede nas fotos. Ah, sim? Quem disse que era teu? Eu. Ó, Deus, você vai ganhar 20 mil. Vai esse aqui. Você vai ganhar só 18. Já, sossegamos. Que conversa é essa? Então. Você ganha? Até o novo dos lá chega ao no fim. E tu já chegaste alguma vez? Eu já cheguei todos. Eu tenho todos os filmes com isso. A sério? É, sozinho. Sozinho é muito fácil. É fácil. É tipo... Compensam na... Estar sozinho é como... Não, mas é o número das luzes. Não, também não. Levas um tiro, morres. Matei 3 gajos! Muito bem! Sim, senhora! Armita. E lá vou eu roubar o meu colete. Vem aqui uma arma. Outra pena. Ei, só tem 30 balas, como é que eu vou arranjar balas aqui? Pois. Temos aqui, temos isto. Quem é que está isso? As escondidas. Depois da minha nova arma. Tem um mal aqui. Mal? Salva aí o Bolimoso. Mas teria que salvar, a gente quer salvar. Eu só como Rambo agora, eu já não escondo, né? Eu agora o Paivo só é Rambo. Pois. Ei, já está com o novo filme do Rambo e do Schwarzenegger, já viram? Se é para fugir, vão fugir de uma prisão, uma coisa assim. Por mim, eu estava a desligar o micro. É porque o spot de yoga vai dar bom. O meu spot é para andar pelo mapa. Não foi o spot do jogo. A partir desta ronda já vamos tentar fazer carros. Sim, mostra um treinador com o mapa. Como é que estás? Faz aí. Claro. Mas o Bulimão não quer ir para o spot? O Bulimão não quer ir para o spot do... para dar o Diogo? Porquê? Eu não, eu estou a jogar agora a Rambo. Eu gosto de ah,
É fácil o rambo. Eu só não tô rambo no nível 4 e no nível 7. Acho que o tempo deve estar pra longe da voz. Eu só jogo rambo. Eu só não jogo rambo no nível 4 e no nível 7. Por causa dos helicópteros. O resto. E no 10? No 10? No 10 sou o mestre rambo. Ah? Eu e o meu ramo, seu ramo. É isso, né? Acho que sim. Não tô muito... Eu ensinei ramo a ser rambo. O rambo não é rambo comparado com o meu rambo. Deixa que eu mato ele, acho que o pau. Quero. Humiliation. Oh não, morri! Bully the Rambo! Eu acho que é uma perfeita. Muito bem, Diogo! Pois que ainda, eu não... Bom, agora sim, agora é... Desculpa. Não sabia. Agora é as escondidas. O copo de vier aí vai comer costa de tratar nas bombas. Uhum. Vem, muito cuidadinho. Que minha bazuca aí é o paradinha. Diogo, mas o que é? Uau, nem dá hipótese. Ao menos já fiz que não tenho um zero agora. Mas por que tu não mataste ninguém, ó, Diogo? Ah, isso não. Não queria. Só tem sobrado. Não, eu tô ali, não consigo, não mato ninguém mesmo, né? Tô ali, claro. Here I come! Oh! É, pois é. Eu vou morrer, vai morrer. Ok. Se me cobrirem, eu dou o cabo do helicóptero. Ah, vou matar esses gatos também. Onde é que está o helicóptero? Vou contar. Ah, está aí. Eu tenho a... Vamos lá, gás. Sobe, estou a levar tiros de alguém. Epa, já matei o gás. Estou mal outra vez. Quem é viu sempre a parede? Ah. Eu matei. Já disse, agora. Matei 3 gás. Vai, quase a pena. E sinto maravilhoso. Matei 3 gajos e sinto-me orgulhoso. Muito bem, 3. Faz bem. Estou a ver as armas. Sim, agora já não é para brincadeiras. Acabou a era dos Rambos, ó Diogo. Como é que eu não tenho nenhuma arma que vai ser muito longa ao canto? Deixa eu aqui, dá pra ver. Está a vir um caminho. Tem aqui uma bazuca pra tapocar. Eu tenho aqui uma bazuca pra tapocar, já ninguém me deixou. Eu tenho armas granadas, pá. Tenho Botei um gajo! Não tem nada. Boa, senhor! É, muito rápido.
sempre, só qualquer coisa, mal que vejo a cabeça. Olha o Duke, é mesmo Duke, pá. O Diogo nunca morreu de uma... Oh, epa, deixa eu falar que eu estou morrendo. Não, vou ter de responder do lado contrário agora. Eu disse. Ah, o King é o King. Vamos cair. Ei, vai pra boca aí, mano. Eita. Ah, pra aguentar o gajo estava lá escondido atrás do carro, agora preciso de vaga. Tem bala, viu? Ah, só do povo também. Errou lá com o violino, tá? Tá. Ei, corri no fim. Tudo que é teu agora é meu. E o outro? Pra que é esse jogo? Sai do homem, monstro, matei dois, só quase a cena. Ei, matei oito. Ih, matei oito. Olha o noob do Slash, pá. Depois eu sou noob, né? Pensa antes de dizer alguma coisa. Mas eu fiquei no grupo. King Flame é noob. É, King Flame é noob. Morreu e foi construído. Granada é minha. Ah, o King Flame matou duas pessoas. Vamos embora. É. O Limor está candidatado ao prémio, vamos, Golano. Vem, carrinho. Vem, carrinho, vou mandar uma granada na estroma de um buguei. Ai, deixa lá. Ei, ladrão. Ladrão que rouba de ladrão. É, fixe mesmo. Pá, eu corro os aqui. Pá. Mata os que estão aí. Eita, vou ver só ficar mais maluco. Vou dar a volta. Calma, do outro lado. Estou a morrer. Não! Eu ainda fui buscar uma arma. Pô, Limor, é novo e eu vou morrer, eu não vou nada. Acho que eu tenho microcapacitação em dentro, então estava lá nas tropas. Mas está passando um gajo por aí. Ei, eu ia matar esse sniper, estás a ajudar. Está bem o carro. Estou fazendo a raiva. Brias! Estou a colher. Fiz munições urgentes. Pode ser. Pode ser. Mais essa daqui. Mais essa aqui. Ah. Não dá. Ah, ok. Oh my god, tu fez aqui esse carro. Estou a ir!
Ah! Ai, credo! Solta! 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 Cheguei! Caralho! A vela tá tudo em merda lá com o filho do moço. Ei! Ups! Vou morrer! Eu também! Isso, passa um pé ali, ó. Aqui uma barrinha. Aqui já tem aí pra comer. Só lá que não posso ver. Fica no pé. I need some cover! Vou tankar aqui pra ele. Não, a polícia do campo vem ou não vem? Provavelmente é no nível 7. Vem contra o último gajo errei. Se calhar o gajo vai morrer sozinho. Ou vai morrer sozinho, faz ver. Pois. Bora, o King é noob. É. Sim, tem que ser. Tem que ser. Tem o cara Luke, tem um jogo, mas pronto, não joga. Pois, moço. Nos peitos da cabritinha eu gosto de mamar. Nos peitos da cabritinha mamo a hora que eu quero, porque a cabrita é minha. Então o gajo morreu. Ganda noob. O Diogo é ganda noob. Como é que o gajo morreu? Eu vi um vídeo a correr. Eu não sei se vou, mas então. Olha, vamos ver aqui a cobrir essa guarda. Muito bem, fizeste muito bem. Então, logo 4 de uma vez, né? Quase destrói tudo o top. Eita, só tem uma data aí. Tá, não tem ali? Tá uma madeira ali, só pra chamar a atenção. Crônicas do Nudo, Diogo. Foi quebra a letra. Foi quebra a letra. E depois ele pôs a musiquinha assim, mesmo triste, estás a ver aquela box do gajo.
not in a shy way. Oh no, oh no, not me. Mas a bordo do gajo é mesmo bicho. Olha ele aqui, olha. Olha, vem que é bem rápido. Pra filmar aqui, olha. Vou ver o Diogo aqui no chão. Olha ele aqui. Tem que filmar essa planta aí toda aí no chão, olha. Não, vai não. Tocar outra vez. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ei, Speed Nero. Tá, pode. A minigun é pra mim. É, nona. Então, Diogo, tá tudo bem? Uma nova arma, acho que vai mudar. Eu acho que nunca mais vou tirar, mas é de top. Já, parece no máximo, não é? É que a barrinha verde é vida, o que é a barrinha azul? É... o colete. Oh, destruidores. Duqueiros. Vocês me matam. Cai piso lá do, da filmagem, pá. Não, acho que não, acho que vou voltar pra trás. Acho que é melhor tirar o Não! Noob! Ai, eu queria ir ao lado do noob. O Dark é noob, digam aí, pessoal! Noobinho! Dark noobinho! Mestre noob! Ó, Dark, filma aqui que vou matar o gajo com um pau. Filma a mim. Põe a câmera pra mim, vou matar o gajo com o pau. Deixa que eu mato o gajo com o pau. Pera. Humiliation. Oh não, morri. Vou voltar pro spot. Eu quero a minigun. Eu nem sei. Já tá. Já tô no máximo. Tem colete, eu. Nem colete tenho. Tem aqui dois metralhadores de combate. Tem uma que é mais forte que outra.
tenho metralhadora, tenho metralhadora de combate. É a melhor, metralhadora de combate é a melhor. Pode ser do rifle melhorar. Espera, o senhor só pode ir para o máximo de crise. Eu tenho que tomar o cuidado, tomar uma bomba de sol. Ah, é só para você na imagem. Isso, sabe, aqui no meio da batalha a tomar o cuidadinho. Eita porra! Helicóptero! O copo vai já, tá? Você tem que cobrir, eu estou aqui. Aqui. Pô, mata aí um. Dois copos, não fez nada. Boa. Sim, senhor. Bato mais um. Ih, moço, eu venho ali agora. Vou mandar para o meu aqui. Ah, ali eu tenho um copo, moço. Tá. Olha o gol, já não acabou, mano. Já acabou. Vindo meu. Nos peitos da cabritinha, eu gosto de mamar.